mais um Vlogmas, dia 11. Hoje é quarta-feira e são neste momento o quê? 5 e... Já são 5h20. Ok, eu literalmente perdi 15... Não perdi, mas pronto, tive 15 minutos a aspirar o chão do meu quarto. Eu entretenho muito a aspirar o chão. Onde é que está o aspirador? Está ali. Hoje não gravei quase nada, só gravei o meu almoço. Fiz wraps com nuggets, como vocês puderam ver. Não expliquei, porque acho que aquilo é muito self-explanatory. Explica tudo por si. Porque literalmente tinha wraps congelados. Coloquei no micro-ondas durante uns segundinhos para aquilo descongelar. Coloquei os nuggets no forno. Coloquei ketchup nos wraps. Nuggets cortadinhos e já está. Foi muito bom. Hoje fiz uma maquilhagem diferente, não sei se estão a conseguir ver por causa da luz, mas coloquei até glitter. Fiz uma maquilhagem mais escura, que é algo que eu nunca faço, ou pelo menos quase nunca, e coloquei glitter. O glitter que eu coloquei foi este aqui da Pixi, vou-vos mostrar melhor. Foi este glitter aqui que a Pixi me mandou, e é incrível, adoro, e coloquei assim tão perto das pestanas, e fez assim um género de eyeliner com brilho. E se esta maquilhagem vai servir assim para alguma coisa de especial? É melhor já fechar aqui o store, porque tenho gente lá fora a olhar para mim. Como eu estava a dizer, se esta maquilhagem é para algo especial, se vai-me servir assim para algo... Não, porque eu literalmente maquilhei-me para ir a uma loja. A Diana está neste momento a vir-te comigo, porque eu vou levar-vos comigo à Glut. A Glut, para quem não sabe, é uma loja de snacks internacionais. Eu já vos falei dela, até porque quando mostrei a minha gingerbread house, que ainda não montei, mas vou montar... E então eu vou lá e mostrar-vos tudo o que eles têm de Natal, os snacks especiais de Natal, e vou comprar para experimentar num futuro vlog, mas não é hoje, porque hoje não tenho tempo. Então hoje vocês vão me ver na loja, vou-vos mostrar os snacks. Eu contactei a loja a perguntar se podia gravar e eles disseram que sim. Isto vai parecer patrocinado, mas não é de todo. Eu simplesmente gosto muito da loja e tive autorização para gravar lá dentro. Então é isso que vai acontecer hoje, assim, um tema mais natalício. Nos lábios eu tenho um batom da NYX. É este aqui, NYX Lingerie, e é o 04 Lipli. É muito giro este batom. E pronto, eu estive a dar um jeito no meu quarto, também estive a estudar, não é? Ainda tenho muito, muito que estudar. Então, o outfit não é nada de especial. Eu estou com esta camisola de gola alta, que tem estes botões aqui. Mas eu tive de colocar este casaco, porque eu não queria usar o meu casacão, porque estou forte de utilizá-la. A minha cama é tudo por fazer. Mas também não quero ir só assim, porque senão ia passar frio. Então coloquei este casaco aqui, que até é de chuva, mas eu gosto muito dele porque ele cinta, é da Primark, e estou com calças pretas e botas pretas. E pronto, é este o outfit. Já estamos a caminho, nós vamos à Glut do Arieiro. Está aqui a Didi, ela está doente. Dizem lá, Didi. Não foi um bom dia para ela, nem uma boa noite, mas vai passar. Mas pronto, vamos então à Glut do Arieiro e vamos ver o que tem lá de Natal. Eu quando fui à... que é um mês, tinha imensa coisa. Agora vamos lá ver se já desapareceu, o que é que tem, e devíamos ter atravessado ali. Já estou aqui, esta não é a parte de Natal, a parte de Natal é aquela ali, só que já tem muito menos coisas. Mas pronto, é esta a loja. Tem aqui os crackers. Eu utilizei o ano passado os crackers, posso-te mostrar. É isto aqui assim, é uma tradição britânica. E eles vendem aqui vários. E isto, infelizmente, está super vazio já. A sério, aconselho a virem quando estivermos em novembro, ou inícios de dezembro, mas em novembro é melhor, porque estava cheio de coisas e agora, tipo, já desapareceu. Vamos sair e olhem só para o meu saco como está. Cheio, e aqui está a Glut atrás de mim. Realmente foi uma pena, não tinha as coisas todas que tinha em novembro. Fiquei triste porque tinha imensa coisa para vos mostrar. Mas mesmo assim, tem várias coisas de Natal. Eu trouxe basicamente tudo o que era natalício, não foi? E a pobrezinha da Didi está mesmo aqui mal, a sério. Vocês sabem como é que ela é extrovertida, e ela aqui está, ok, ó. Tadinha. Vamos dizer as melhores à Didi aqui nos comentários. Em casa, e já é um bocado tarde. Estou a ficar preocupada. Oi, eu liguei aqui a luz, porque senão o quarto, se calhar assim, fica melhor, não fica tão amarelo. Porque senão o quarto fica um pouco escuro. Mas eu tenho tanto que estudar e são 7 da noite. Vamos esquecer isso. Vamos abrir o calendário de chocolate hoje. Eu aposto que vai sair a letra E, por isso vamos lá ver. E olhem só o que tem aqui, minha garrafa da Equa.
Ela é mesmo fantástica, a sério. Eu hoje coloquei aqui chá e durou imenso tempo a temperatura. Mas então, vamos procurar então dia 11. Vamos lá ver. Dia 11, lá está, letra E, acertei ou não acertei? E vamos lá ver se o chocolate é um novo. Parece um novo. Ai não, acho que isto é um Pai Natal. E saiu um Pai Natal tipo nos primeiros dias, não é? Ok, não, é um boneco de neve, mas também já saiu um boneco de neve. Estou mesmo a precisar de um pouquinho de açúcar. By the way, olhem só como é que eu estou iluminada. Estão a ver? Aqui nota-se mais. Se vocês se estão a questionar o que é que eu estou a utilizar nos últimos dias para fazer assim a iluminação de tudo, mesmo assim aqui no inner corner, como é que isso se chama em português? Eu às vezes utilizo algum vocabulário em inglês porque eu sigo muitas youtubers britânicas, americanas, e muitas vezes os termos que eu quero utilizar são difíceis de ir buscar ao português ou não são tão utilizados, então eu às vezes utilizo em inglês. Eu sei que muita gente não gosta disso, mas eu não faço por mal. É porque realmente, como eu vejo tanto conteúdo em inglês, acabo por ir buscar algumas expressões. Por exemplo, eu agora não me estou a lembrar. É o canto interno do olho. Pronto, já está. Inner corner é o canto interno do olho. Às vezes vem, muitas vezes demora mais um bocadinho. Mas então, eu tenho utilizado esta paleta que, mais uma vez, é da Pixi. Já vos mostrei mais cedo que utilizei isto nos olhos, Spoke Glitter, que também é da Pixi. E a Pixi vende em sites online com uma look fantastic. A Sephora já está a vender algumas coisas, mas nada de especial. Por isso, toca a mandar a Sephora trazer, porque realmente é incrível. Esta paleta é, assim, qualquer coisa. Oh meu Deus, estão a ver isto? Isto aqui é mais... Ai, vocês estão a ver isto? Eu não fiz força nenhuma. Meu Deus, eu vou-me arrepender disto, não vou? Oh! Acabei de receber uma nota e eu nunca pensei ficar tão feliz com 14. Porque eu estava a pensar que ia ter mesmo uma nota muito má. Eu no secundário ficava bem triste com esta nota, mas vocês lembram-se num weekly vlog que eu disse que ia para uma frequência, que era de sistémica, e que eu... não percebia nada da cadeira. Pronto, é esta. Vocês estão a ver o que está ali em cima? Estou a tapar isto porque é uma parte do presente da Bia. Vocês vão ver amanhã. Eu não quero que a Bia veja antes da hora, não é? Mas olhem só o que eu comprei. Também não vamos... Então, novamente na cozinha. Estou a ferver água na chaleira. Estou a ferver água já com azeite e sal no lume. Porque ali vou colocar um pouco de massa. Não sei, não faço a mínima ideia o que é que eu vou colocar. À sorte. E estou a ferver esta água porque eu vou cozinhar estas salsichas. Eu ia fazer na frigideira, mas eu pensei, porquê fritar se eu posso simplesmente pôr na água a ferver e assim já fica cozinhado. E basicamente vou misturar a massa com as salsichas e talvez um pouco de ketchup. Este é o meu jantar de hoje. O que é que eu não sou ali se faço umas saladas de quinoa, alface, o vinho? Porquê? Um dia vou fazer. Outro dia e outra gravação da minha comida na cama. Estou aqui com o Weekly Vlog Mastainas Roxinha e vamos então provar aqui a minha especialidade. Eu nunca fiz isso, mas sinceramente não há muito como errar, não é? É massa com salsicha, por isso, yeah. Se sou eu que sinto mais vezes um bocado ridículo a comer esparguete e massa, é porque eu não sei comer. Mas pronto, vai ser mesmo assim. Eu não sei se é porque eu faço, então sabe melhor. Mas eu acho que está bué bom. Vou voltar a fazer porque isto é bué fácil, bué rápido. Então, malta, já são que quase 2 da manhã. Vamos ver. Não, são 1:15. Eu acabei de estudar agora. Vou tirar os restos de maquilhagem que ainda tenho. E vou dormir porque estou cansadíssima. Enfim, vida de universitário, não é? Ah, oh meu Deus! Estou a ver. Pele totalmente limpinha. Adoro tirar a maquilhagem assim. Ao final do dia, por acaso agora já é mais de madrugada do que ao final do dia, mas pronto. Colocar os meus óculos. Eu acho que os meus óculos fazem ficar mesmo diferente. Eu não gosto nada de me ver de óculos. Mas enfim, vou-me deitar. Desligar as luzes.
Espero mesmo que tenham gostado demais este vlogmas. Se sim, não se esqueçam, claro, de subscrever ao canal, ativar o sininho das notificações para não perderem nada, porque podem se perder com tantos vídeos a vir no canal. E deixar o like no vídeo, que também é muito importante. E desejo-me sorte para a frequência. Tchau, tchau, beijinhos.